kept each other close but cautiously. Aí o lateral lá pra dentro da área, tentativa do desvio do Matheus Vargas, o Felipe tirou, olha o Crispim! Jogadores descansados do banco vão sendo lançados pelo Vojvoda. Crispim cruzou na área. Robson! A cobrança do Lucas Crispim. Chegamos à marca dos 10 minutos. Aí o Crispim, bola bem aberta. Vem o toque de cabeça. Defesa do goleiro, voltou! E na batida. Aí vem a bola para a área do Palmeiras. Crispim jogou, bola fechada, toque! Gol! Autoriza o árbitro, vem bola pra dentro da grande área, quem sobe de cabeça, se enrolou com ela, saiu o goleiro, tá no fundo da rede! Curtinha, trabalha com o Romarinho. Aí o Crispim, Edinho por dentro, Crispim faz a cavada pra direita, pra Pikachu! É escanteio pro Fortaleza. É pra bola o Crispim, de novo, Lucas Crispim levantou na área, o toque lá dentro! Gol! Sabe pelo cruzamento. Lucas Crispim, bola erguida, toque de cabeça! Gol! Camisa 2 do Fortaleza. Este é Lucas Crispim. Aí evoluindo. Deixando curtinho no Matheus Vargas. Wellington Paulista de primeira no Crispim. Vai experimentar de longe, Thiago Vô. O Lucas Lima vai chegando também à área. Vem pra bola, Lucas Crispim. Cruzamento fechado! Benevenuto! Minutos de paralisação, o árbitro deu 7 minutos de acréscimo, né? Compensando as paralisações. Vamos ver o Crispim, levantou para a área, o desvio! Ficado de perto pelo Vina. Vina já sinalizou, ó. Ele passou, hein? Cuida aí, bola desviada na trave pro gol! We kept each other close but cautiously. Do Marcão. Fico com essa impressão de um torcedor do Fluminense irritado. Crispim mudou o lado de novo, ele levantou. Tite! Vai pra cobrança da falta o Lucas Crispim. É de longe, correu pra bola, Crispim bateu na trave, olha o rebote! Gol!
Cobrança de escanteio para o Lucas Crispim. Ele manda uma jogada ensaiada para trás. Vem a batida no travessão. Games. No more time, you let the litter fling. We live in an age.